Fala, massa! Muito boa tarde. Falamos ao vivo aqui da Cidade do Galo para dar início à entrevista coletiva com o meio-campista Patrick. Patrick, boa tarde. Queria que você falasse aí, né, das suas impressões iniciais, as primeiras oportunidades que você está tendo para jogar. Está se sentindo bem já com o elenco? Início de temporada, né? Eu cheguei um pouco depois, mas estou me sentindo bem já, bem adaptado. Aos poucos a gente vai melhorando ainda mais a forma física, o ritmo, o conceito de jogo. Mas tô bem enturmado, tô tentando aproveitar ao máximo as oportunidades que eu tô tendo. Oi, Patrick, boa tarde. Aqui é o Marcos Botelho da Rádio Transamérica. E aproveitando aí, dando sequência até a pergunta do Felipe, questão de entrosamento, a parte física. O Atlético agora ele começa a se voltar para duas frentes, Campeonato Mineiro e Copa Libertadores. E no seu entendimento, como é que está a preparação do Atlético? Como é que está o elenco para se voltar em duas competições agora, sequência de jogos? Eu acho que o elenco é muito qualificado, né? Tem bastante jogador de qualidade. Tanto é que a gente fez a mudança, o Tchatcho, acho que até agora acho que já usou quase todo mundo, né? E usou um time contra o Ipatinga, e o time saiu vitorioso também. Então, acho que a equipe está trabalhando. Acho que o projeto foi preparado para poder ter um elenco para enfrentar mais de uma competição. Então, acho que, como eu disse, né, a gente está no início, mas aos poucos a gente já está se adaptando, está melhorando, está entendendo mais o conceito de jogo. E eu acredito que quem estiver em campo vai representar muito bem a camisa do Galo. Boa tarde, Patrick. Abraço para você, para quem acompanha a live. Aqui é o Vital, da Rádio Inconfidência, da Rede Minas de Televisão. Você foi titular pela primeira vez no último clássico, né? Aliás, o primeiro grande clássico seu aqui no Atlético. Queria que você falasse das impressões desse grande clássico, como você se avalia nesse último clássico e se o Patrick já está muito próximo daquilo que pretende para a temporada. Clássico... É um espetáculo à parte, né? É um jogo muito importante para a cidade, para os clubes. E a gente tem que ter a mentalidade de que a gente não pode perder, tem que entrar para se dedicar ao máximo, dar o seu melhor. Para mim a sensação foi, o primeiro jogo foi boa. Eu achei que eu fiz um bom jogo, poderia até ter feito gol, ter jogado melhor, mas eu acredito que a equipe ainda vai estar melhorando, tá evoluindo. E para mim esse primeiro contato foi muito bom. E qual foi que ele perguntou mesmo, o resto? A segunda pergunta, ele perguntou a sensação do campo. Em que estágio que você se encontra no Atlético hoje? Está longe ainda do que você acredita que seja o ideal? Eu acho que isso aí não dá para a gente traçar, né? Porque não dá para dizer, eu dei meu melhor. Eu acho que o pensamento é seguir evoluindo. Eu acho que é repetir o máximo possível o número de boas atuações. Eu acho que esse é o objetivo. Estou em busca. Eu acho que todo o elenco ainda tem condição de melhorar muito ainda, até porque foram poucos jogos. Então eu espero evoluir junto com o elenco e apresentar um futebol melhor nas próximas partidas e assim por diante. Patrick, muito bom dia para você. Giovana Pires, do jornal O Tempo, da Rádio Super. O Atlético está muito próximo de apresentar mais um reforço, né? O Saravia, que também é um jogador que já trabalhou com você e com o Eduardo Cudê no Internacional. Quero saber de você o que, que você acha dessa contratação do Atlético e de que forma que você imagina ele sendo utilizado pelo Cudê nessa temporada, sabendo de como ele joga, né? Já que você conviveu com ele de perto lá em 2020. Boa tarde. O Renzo... É um grande jogador, muito talentoso. Acho que já o futebol brasileiro já conhece muito bem suas características. Mariano também é um jogador de muita qualidade. Eu acho que é aquilo que eu falei, né? O projeto foi feito para trazer jogadores para poder suportar o máximo de competições, rodando o elenco. Então eu acho que a forma que ele deve utilizar, ele vai utilizar de acordo com as condições físicas, quem tiver melhor para jogar, eu acredito que o conceito seja esse. Mas eu acredito que tanto ele quanto o Mariano, quando estiver em campo, vai estar
vai estar muito bem representado. Patrick, aqui é Thiago Reis, da Rádio Itatiaia. Você falou agora há pouco do Saravia, né? Esse quase ex-colorado que está sendo montado lá foi muito bem, deu muito certo, né? Esses jogadores que trabalharam com o Coudet e estiveram juntos no Internacional. O que você vê de semelhança, além das peças, evidentemente, mas do sistema de jogo? O que você entende do que se assemelha hoje o Atlético com aquele bom time do Internacional? Eu acho que dentro da expectativa, eu acho que foi a primeira vez que o Tchatch trabalhou no Brasil, então ele tem o conhecimento de alguns jogadores que trabalhou com ele no Inter, então acho que o treinador sempre procura ter jogadores que conhece, né, por perto. Eu acho que o elenco aqui também é muito qualificado, como a gente também tinha um bom elenco naquela época. E o esquema eu acho que a gente nesse jogo no último jogo em casa, quando do Independência que a gente ganhou, contra o Democrata, eu acho que a gente fez uma boa amostra do que é o conceito do jogo, né? Nesse segundo jogo agora contra o Cruzeiro, já foi um jogo mais atípico, até por ser clássico. Faltou um pouco mais dos movimentos desse jogo do Democrata que a gente não fez. Mas eu acho que a dinâmica é aquela, as ações, as atitudes. Então eu acho que é semelhante, é o mesmo conceito que tinha no Inter. É só pôr em prática, continuar performando, que eu acredito que vai render bons frutos também. Patrick, Vital novamente, agora menos de uma semana para a estreia na Copa Libertadores, são 6 dias até a estreia do Atlético. Você tem boa experiência na competição, sabe das dificuldades, como é que está a preparação, o clima aí no grupo, para uma viagem longa, desgastante, uma logística complicada, e o Atlético estreando fora de casa. Obrigado, um abraço. É um momento importante, né? Porque esses dois jogos que tem da pré-Libertadores, esses dois mata-matas define, né, o calendário no ano, e é uma competição muito importante para o clube. Acho que a preparação está sendo feita da melhor maneira possível. É uma viagem difícil, mas eu acredito que o clube está procurando fazer a melhor logística e preparar, ter uma condição muito boa para que o jogador chegue lá na melhor forma possível. Então, eu acho que tanto nós, jogadores, como comissão, diretoria, eu acho que tá trabalhando muito bem para que a gente possa chegar lá, fazer uma boa estreia, fazer um bom jogo e conseguir nosso objetivo, que é vencer a partida. Então, eu acho que a gente tem um jogo ainda sábado, mas depois de sábado, no domingo, a gente já vira a chave, já foca na viagem, já entra no clima de Libertadores para a gente poder conseguir nosso objetivo. Rafael, aqui da Rede 98. Boa tarde, Patrick. Patrick, eu queria saber de você, como que você avalia a evolução do trabalho do Eduardo Coudet aí nesse começo de temporada? Vocês se sentem preparados para tudo que está por vir nesse ano? Eu acredito que isso vai acontecer com o decorrer dos jogos. Eu acho que nesses últimos jogos a gente já evoluiu bastante, já demonstrou uma evolução boa. Então eu acredito que isso vai acontecer gradualmente. Então, para o próximo jogo a gente tem que estar preparado, tem que estar pronto. Eu acredito que ele vai usar os melhores para poder fazer essa partida. Depois a gente tem o jogo da Libertadores. E seguir repetindo, seguir evoluindo a cada jogo. Primeiro agora a gente conseguir nosso objetivo de classificar para a fase de grupos. Aí a gente tem um calendário mais extenso, né? Então eu acho que no decorrer desses jogos a gente vai melhorando, e eu acredito que espero, né, que a gente consiga entender o conceito, agradar o conceito e fazer bons jogos. Valeu, Patrick, obrigado a todos. Galo TV, transmitindo paixão.